vários de vocês devem estar pensando, esse vídeo é uma pegadinha, não pode ser verdadeiro, é o famoso clickbait. Pessoal, não é clickbait, é sério, esse vídeo é seríssimo, eu vou explicar o que está acontecendo para vocês. E antes de continuar, para quem não me conhece, meu nome é Lauri, eu sou Santista USA, moro nos Estados Unidos há mais de 19 anos, e se você não é inscrito, aproveita, se inscreva e assista o vídeo por completo, porque esse vídeo vai ser quente. Último domingo, dia 21 de julho de 2019, nosso deputado Luiz Miranda fez uma live no canal do YouTube dele. Nessa live, ele dá a dizer, ao meu ver, uma acusação. Ele dá a dizer que eu estou recebendo dinheiro através do PayPal. Dinheiro que seria para falar sobre ele, dinheiro que está vindo de pessoas poderosas que querem derrubar ele. Deixa eu mostrar essa parte do vídeo dele para vocês entenderem o que eu estou falando. A única coisa que aconteceu foi, eu me tornei muito forte. Minha voz, ela começou a soar para muito longe e comecei a incomodar muitas pessoas poderosas. Isso a polícia e as investigações já comprovaram. Tem muito dinheiro por trás de queimar o Luiz Miranda. Muita grana por trás rolando no PayPal. Né, garotada? Né, Giz? Né, Lauri? Vocês não estão trocando dinheirinho aí via PayPal? Ah, a justiça já sabe. E pouco a pouco, as pessoas vão caindo, as máscaras vão caindo. E os humilhados serão exaltados. Como vocês puderam ouvir, ele diz que há muita grana rolando no PayPal. Dando a entender que eu estou recebendo dinheiro para falar sobre a pessoa dele. Eu quero ver ele provar isso. Ele disse que a justiça tem prova, já comprovou, que está tudo sendo investigado. É pura mentira. Pelo menos com a minha pessoa, nunca recebi um centavo de ninguém para fazer vídeo sobre o Luiz Miranda, o Lucas Tilt, do Greg Ferreira e vários outros. E aí, deputado Luiz Miranda, quando é que você vai mostrar essas provas? Quando que a justiça vai mostrar essas provas que eu tô recebendo dinheiro através do PayPal? Faz o seguinte, quando você provar, que eu sei que não vai conseguir, que eu recebo dinheiro para falar sobre você, fazer vídeo sobre você, eu cancelo minha conta no YouTube, paro de fazer vídeos pro resto da minha vida. Agora eu quero ver você provar. Eu vou ajudar um pouquinho, tá? Eu só tenho uma conta no PayPal e eu vou mostrar pra vocês agora o histórico do meu PayPal. Que eu retire meu canal do YouTube e pare de fazer vídeos pro resto da minha vida, é só mostrar as provas que você tem de eu receber o dinheiro de poderosos para falar sobre você. Pilantragem! Dá um tapa no like aí, galera. Deixa eu dar uma recapitulada nas coisas que ele já falou para vocês. Ele disse que havia recebido um convite do Donald Trump aí na inauguração da presidência do Donald Trump. Mentira. Ele disse que tinha green card. Mentira. Ele ostentava com dinheiro de mentira, de filme. Fez um vídeo aí onde estava com 100 mil dólares na mão. Era dinheiro de mentira, né? De filme. Então, mais uma mentira. Ele disse que iria doar o salário de deputado. Pelo que eu saiba, não doou. Então, para mim, é outra mentira. Havia dito que teve reunião com diretores da Tesla, da Google. Outra mentira. E por aí vai. São muitas mentiras. Gostaria que ele provasse que eu estou errado. Mas eu sei que isso não vai acontecer, então meu canal vai continuar, não tenho dúvida alguma sobre isso. Otário. Se você gostou desse vídeo, dá um tapa no like, um dislike, deixa seu comentário, se inscreva. E tamo junto. Fui!